Mamă, de vei să alem tu. Bă, mena să am pe internet. Să alem pe fo. Hasi, cu cu bătim cu hasi. Ei, cu unii nu ies. Să bai că vreau am în chiva. Ano, Roman. Preboa, putu cunho, mito, bem cobre, eu amo me sem de fiesta, eu amo não, tu vai donar me sem fiesta, eu amo, não sei até que eu amo que tá assim, pero. Me tem com preba, é lolo aqui. É, me tem internet, eu vou fazer ali pra internet, eu amo tu me sem a minha vida, mas não tem nada. Sale fora, Roman. É, eu amo que tem um paga, ó. Eu amo que não quer paga, pelo menos ele começa a subir com estranho. Eu amo que é maluco por mim, que eu tenho que ir dormir, eu tenho que ir dormir. Ela é a polícia, cabalheira. Eu amo disso, eu tenho que ir dormir. Roman, bătii un paga. Bătii un paga, va? Anu, Roman. Preboa, putu cunho, mito, bem cobre, eu amo me sem de fiesta, eu amo não, tu vai donar me sem fiesta, eu amo, não sei até que eu amo que tá assim, pero. Me tem com preba, é lolo aqui. É, me tem internet, eu vou fazer ali pra internet, eu amo tu me sem a minha vida, mas não tem isso. Pulo! Sale fora, Roman! É, eu amo que tem um paga, ó, eu amo que não quer paga, pelo menos ele começa a subir com estranho. Eu amo que é maluco por mim, que eu tenho que dormir. Ela é a polícia, cabalheira. Eu amo disso, eu tenho que dormir.